A partir desta segunda-feira, as empresas prestadoras de serviços como telefonia, internet e TV por assinatura deverão disponibilizar de forma gratuita e padronizada as informações sobre ofertas de serviços, para que os consumidores possam comparar preços e ofertas entre as operadoras. A regra faz parte do Regulamento Geral de Direitos do Consumidor de Serviços de Telecomunicações. A partir de hoje também será ampliado de 2 para 3 anos o prazo mínimo para guarda e fornecimento de informações sobre reclamações e pedidos dos clientes às prestadoras. Além disso, o histórico das demandas dos últimos 6 meses deverá estar disponível no site da prestadora. Para mais informações sobre direitos do consumidor de serviços de telecomunicações, acesse o site da Anatel, Agência Nacional de Telecomunicações. De Brasília, Daniela Almeida.